Ne tem como fazer de ninguém aqui. Cuidado. Arquivou! Aí vai. Depois eu não pode ir a botar aqui. Tá preto, não tá vermelho, tá preto. Pera aí, mano. Vai, vai. Viu, menina? Os dois tá aqui. Aqui é bom de ter largura. Oh,
Eu acho que é a pipoca. Ai, aqui é, pô. Minha picota? Diz que ele é... Como é que fica? O levo dele que é... Ih, ó. Estou, o que, pai?